So, liebe Kursteilnehmer, das war's. Frohe Festtage und für die, die am Austausch teilnehmen, eine schöne Zeit und gute Reise. O verdadeiro método de tornar as coisas presentes é representá-las em nosso espaço. E não nos representar no espaço delas. Não somos nós que nos transportamos. Elas é que adentram a nossa vida. Passagens são casas ou corredores que não têm o lado exterior, como um sonho. Não dá para falar das passagens de outro modo. Elas nos fazem reviver em sonhos a vida de nossos pais, nossos avós. A existência nesses espaços decorre como nos sonhos. O flanar é o ritmo dessa sonolência. Se vivêssemos segundo um outro ritmo, não existiria para nós nada duradouro. Tudo se desenrolaria diante de nossos olhos. Tudo viria de encontro a nós. Ela é bem fraquinha, é tipo mel. Valeu. Meio viagem, né? Meio pesadelo.
Meu sonho. Tava aqui pensando que a gente é tão pobre em experiências limiares, ritos de passagem. Eu acho que o sonho é a única experiência verdadeiramente limiar que restou. Os sonhos, os amores, as viagens são realmente passagens muito estranhas. Pois é, me conta como é que foi lá. Que experiência tu teve? Encontros. Muitas caminhadas, conversas, passeios de noite. Difícil ficar sozinha. Eu fiquei num prédio muito antigo, um prédio de mais de 200 anos. Meio pesadelo. Meio sonho. A grande surpresa é não saber o que a gente vai encontrar do outro lado. O que mais se transformou em ti? Eu mudei bastante. Eu sou outra pessoa. O que tu mais gostava por lá? De caminhar na floresta. Ouvir o silêncio, olhando para as árvores. Tu lembra da neve? Lembro do barulho que faz quando pisa na neve. Tudo fica silencioso quando cai neve. O silêncio não é a ausência do barulho. O silêncio é uma coisa por si só. Isso eu sinto falta, o silêncio. Cada época tem um lado voltado para os sonhos, o lado infantil. A criança é capaz de fazer algo que o adulto não consegue, rememorar o novo. Nada para poder ser vendida. E quando realmente não se tem nada para vender, sobra apenas as coisas as quais a gente imagina que sejam de graça, como felicidade, esperança, mentira, violência ou ar. Ou ar. Ou ar. É isso mesmo que tu quer saber? Ou quer saber sobre as minhas andanças? O Flané sempre tem algo mais pra ver. Quais os frutos das tuas andanças? Andei muito, procurei. Eu queria saber como é que se escrevem os textos, as falas que os personagens dizem sobre o palco. Então eu fui em busca dos autores, daqueles que escreviam os textos de teatro. Encontrei muitos deles, trocamos ideias. Eles escreviam de forma diferente, de acordo com as suas experiências. Mas, no fundo, eles tinham uma coisa em comum. E quando eu soube o que era essa coisa, isso mudou minha vida. O que eles tinham em comum? Eles descobriram o que movia o ser humano.
E o que move o ser humano? A busca pela felicidade. A rua conduz o flâneur em direção a um tempo que desapareceu. Pra ele, qualquer rua, Ingrid. Ele vai descendo rumo a um passado que pode ser tão mais enfeitiçante, justamente por não ser o seu próprio passado. Uma embriaguez toma conta de quem caminha esmo pelas ruas. A cada passo, o andar adquire um poder crescente e o magnetismo da próxima esquina torna-se mais e mais irresistível. E mesmo com a chegada da fome, ele não pensa em saciá-la. Como um animal ascético, vagueia por bairros desconhecidos, até desmaiar de exaustão em seu quarto, que o recebe estranho e frio. Um sussurro de olhares enche as passagens e o espaço empresta seu eco a eles. O que terá acontecido comigo? Só na aparência a cidade é homogênea. Até mesmo seu nome assume diferentes tons nos diferentes lugares. A não ser em sonhos, é possível experienciar o fenômeno do limite de maneira mais original que nas cidades. Agora está pronta. A não ser o sonho, quem conseguiria com um só gesto virar o forro do tempo do avesso?